fala nação tricolor e aí beleza estamos aqui mais uma vez no canal careca do café oficial para falar um pouco da expectativa do jogo entre Bahia e Altos o Bahia vem sofrendo uma oscilação nos seus resultados né ganha uma e perde outra mas é, agora o Bahia está reformulando o elenco e parece que está se encontrando em campo com relação a na contratação de jogadores então é, espero que o jogo hoje o Bahia vença Meu placar é 3 a 1 E com isso eu vou deixar um, um abraço aqui Para o Matheus da Massa é, O careca do Café Oficial é, O Árabe Tricolor O Endel do canal 2x1 E também não esquecendo o canal Bahia na Europa Eu peço a vocês que se inscrevam nesses canais Acompanhem, deixem aquele joinha Valeu e um abraço a todos aí Tchau, tchau